Fala pessoal, tudo bom? O teu pai tá on. Vamos pegar essa belezinha aqui. Lembrando que ela é gratuita para quem tem o passe de carros. Quem não tem o passe de carros nem consegue pegar, a não ser que compre o passe de carros ou compre o carro por fora com o dinheiro real. Será que esse carro é bem feito? Será que ele é bonito por dentro também? Será que o motor dele é bem detalhado? Vamos conferir agora aqui. Vamos explodir logo tudo. Motorzão 4.4 V8 turbo. Parece de longe, parece bem feito. Eles não iam fazer mal feito, né? Um dos principais carros do passe aqui. Quero ver o motorzão primeiro. Eu sei que não dá pra ver direito, né? Mas tá aí, tá bem detalhado o motor. Tem alguns motores piores do que esse. Achei bem bonito. Agora vamos ver por dentro aqui esse carrão. Será que ele tem super sorteio? Eu descobri que a Ferrari SF90 tem super sorteio, hein, galera? Ó, eu não gosto de tudo digital. Eu sou velho, né? Eu prefiro analógico, mas as costuras. Bem bonitinho aqui. Curti. Parece que tá bem bonito o carro. Pedal shift. Ah, vamos lá ver o que esse carro tem pra gente. Mais três de carro. Não tem super sorteio como eu já imaginava. Carro do passe, eles não estão colocando sorteio. Agora que vem a questão: o que a gente pode colocar aqui? 5.2 V10 do Huracan e o Race 3.0 litro, 6 cilindros em linha turbo, o 2JZ. Esse vai ser o mais forte de todos. Mas eu quero montar ele na classe A. Acho que eu vou deixar o motor original. Ela já é tração nas quatro rodas. Então eu vou permanecer ela assim. Deixar ela tração nas quatro rodas. Vamos ter que colocar um pneu de rally para ela ficar com uma aceleração lateral melhor. Vamos ver como é que ela fica. 1,10 e 1,16. É mais ou menos. Puxa vida, quase não dá para botar pneu mais largo, hein? Puxa vida. Vamos ver o que que eu consigo deixar ela aqui na S1 ainda. Transmissão de corrida. Nossa, já é bem rápida a transmissão. Nem muda a nota? Ok. Tá bom, então. Vamos ver aqui. Freio não dá para mexer, como eu já imaginava. Vou botar molas amortecedores de corrida. Para ver ela melhorar um pouco a aceleração lateral. Claro que tem que botar obrigatório barras estabilizadoras. Não vai dar para liberar pouco de peso. Não dá. Não tem jeito. Bom, tem jeito. Ó, quer ver? 802. Se eu deixar a suspensão original, 800. Vamos ver qual que dá mais aceleração lateral. 1,11, 1,17. Agora vamos inverter. Eu acho que tá igual, galera. Só que assim não fica a 800. Eu ainda posso melhorar um pouco. 1,11, 1,17. Eu acho que vai dar a mesma coisa. 1,11, 1,17. Mas aqui eu posso, ó. Aqui eu posso melhorar um pouco a dirigibilidade. 1,13, 1,18. Era isso que eu queria. Era exatamente isso que eu queria. Tirando 13 quilos agora. Diferencial de corrida. O que que eu consigo fazer agora? Eu acho que eu não quero botar potência. Eu vou tentar tirar peso do carro. Menos 3 quilos. 2.000 quilos é muito pesadão. Mas enfim, 1,13 e 1,19, ó. Lembrando que eu não sou expert em tunagem. Estou experimentando isso aqui junto com vocês. Vamos ver se dá pra gente melhorar um pouquinho aqui. Tá. Agora não dá mais. Ok. Lembrei que ela tem o kit, né? Da Schnitzer. Ela tem o kit da Schnitzer. É, fica bem mais agressivo, ó. Bem mais agressivo. Só que perde velocidade. Perde controle. Aí não, né? Aí não. Vou deixar o original, então. Ó, esse daqui já aumenta um pouquinho a velocidade e o controle. Esse daqui não, não vou. Ih, as pilhas do controle tão fracas. Vou deixar ela com o visual original. Gostei do para-choque, hein? Gostei do para-choque. Saia lateral. A Schnitzer também. E o capô. Aí já não dá. Aí já não dá. Já vai para S1. Ok. Vamos deixá-la assim. Não tem muito mais o que fazer. Vamos acabar com o dinheiro do teu pai. 2.000 anos depois. E agora vamos tentar dar uma mexida aqui.
Agora vamos testar ele contra os seus concorrentes. 2000 anos depois. Voltamos, galera. Agora sim, vamos testar esse carro contra outros M8 e também contra algum concorrente. Tem gente de M6, tem gente de Jaguar F-Type, pessoal de Maserati GTS. Vamos ver aí quem se dá melhor. E o Urs já escolheu o melhor carro lá, já tô sabendo. Eu não. É. Sempre assim. É de reta, ele some. O Urs só tá pegando o carro meta agora, né? Não, nada a ver, irmão. Dá aquela treinada. É. Vamos ver. Bom, tô largando em primeiro. Largando em último. A M6. Eu esqueci de colocar fantasma pra todo mundo, porque do jeito que tem gente sujona aqui, né? É capaz de ter aí um monte de batida. Né, Urs? Não tô lembrado, não. Não. É, Urs. Né, Urs? Né, teu pai? Que coisa absurda. É, Urs. Eu? É, uai. Opa, acerta. Nossa, esse M6 não faz curva, na moral. Não. Ah, freio usa depois. Pesadinho, pessoal, daqui a pouco. Essa MT. Otávio, foi mal. Você não tinha aparecido aqui pra mim. Foi mal, cara. E pior que eu errei a próxima curva. Eu tava vendo você pelo mapa, mas você não tava aparecendo aqui. Eu achei que eu tava na sua frente. Falei, ah, dá pra fazer a curva numa boa. Acontece. Não tenho 7 momentos. Eu dei uma pancada no dia, eu tô indo. Errei. Já era. Ah, sem pneu não dá. Não. É bem pesadão esse carro, bem pesadão, mas... Ai! Agora foi sem querer hoje. Já tô largando, aí me quebra. Não tá ruim de pilotar, tá bem na mão. Tá um carro bem na mão. De boa, de boa. Perdi um ponto de estreada todo. Ih! Leozinho, dá licença, por favor. Passa, aí, obrigado. Não, não sou urso, não. Não sou urso, não. Você tá aí, urso, eu vi. Tô lagando. Ih, vai ser disputa pela melhor volta. É, eu joguei o urso pra fora da pista ali sem querer. Perfeito! Ele abriu pra direita e eu achei que ele não ia voltar, ele voltou. Eu expliquei, né? Caralho, esse urso tá tomando hoje, hein? Tá, vai aí. Lagando. A galera falando que ele é do sujão, tô sujando com ele, é. É porque todo mundo já fica meio precavido. E no mesmo lugar, pô, de mim. Ele já se previne já pra ele não sujar a gente, entendeu? É, sem sujar ele. É. É, só com o teu pai que eu consigo dar X. Com o Otávio não dá pra dar X, não. Que deselegante. Que Dreamworks não entra alto, tá duas vezes, não. Rapaz, um carro original. O carro não tá ruim, não, viu? Ah, mano. Hein? Dá pra brincar no. É, só deu pra fazer 50.9. Melhor do que isso, não deu pra fazer, não. Cometendo alguns erros pequenos, e 50.9. Não dá, velho. Essa minha M6 tá muito ruim de curva. Ah, aí, quase. Mas muito merda nela. Pô, cara, se não fosse a ultrapassagem ali, eu acho que eu tinha feito melhor. Pô. O Corninho fez a volta dele melhor que a minha, 50.4, hein? Caraca! É, a Maserati tá bem ajeitada aí. Tá bem acertado. Eu coloquei escada nessa Maserati. O quê? Como? Coloquei escada. Maserati tem torque. Bora pra próxima corrida, então. Voltamos, galera, pra segunda corrida aqui, vamos ver... Se eu fico em terceiro de novo, ou se eu fico mais pra trás, né? Né? Não, porque contra o Vinícius e contra o Otávio, eu já sei que não dá. É verdade. Vamos ver se eu fico em terceiro ou se eu fico mais pra trás. Você não é tão bom assim, é um fracassado. O pessoal já conhece o circuito da Praia Azul, todo mundo conhece o circuito. Sim. Bem eu tranquilo. Não penso. Nunca correu, né, teu pai? Não! Ah, entendi. Ah, aquele circuito com o Otávio, tem que dar um minuto diferente pra todo mundo. É, esse mesmo.
Nossa, esse carro tá muito lento. Acostumado a jogar aqui na S1, tô achando super lento. Eu tô aqui com o computador aberto, um carro desse lá de moto, 1 milhão e 400. Baratinho, baratinho. Otávio, tu botou tração traseira? Não. Ah. Teu carro tava sento pra caramba de traseira? Ai, lá vou. É, que eu curto carro assim. Ah. Botou o diferencial todo pra trás, né? Não, é. Esse negócio de fantasma aqui é uma boa ideia, viu, Bandinho? É sim. Né? É, legal. É. O Osho não deve ter gostado muito, não, né, Osho? Acertou! Ah, miserável! Não dá pra sujar, né? Exatamente. Não dá pra sujar, amiguinho. Que caverna, ó. Às vezes a gente leva um susto, às vezes, né? Mas não dá pra sujar, não. Eu tô que nem aquele filme, como é que é? Eu vejo gente morta, né? Eu vejo fantasma tipo o isso. Tempo todo. Vejo fantasma o tempo todo. A briga tá interessante pelo primeiro lugar lá, hein, ó. Lá na frente. Lá na frente, daqui a pouco. Ah, traseiro. Eu cheguei a 264 no final da reta. É. Muito fraco. Chegou 268. Na curva tá gostosinho o carro, mas na reta tô achando muito fraco. É curva de alto, né, porque de baixa... É. De baixa, as duas toneladas faz total de... É, de baixo é brabo. Mas o motor dela é forte, ela tem muita potência. Sim, sim. E o que o meu carro menos tem é potência. Por quê? Não mexeu não na potência? Mexeu. É porque a supercharge, né, é bem mais limitada, né? É. Ai, lá veio. Tô meio aspirado. Ué? O seu é V10, né? O seu é um monstro, na verdade. O seu carro nem deveria estar feito. Roda 174, cara. O cara coloca um motor de Lamborghini no BMW. Ah, agora eu entendi! Meu Deus. Eu quase fiz isso porque o carro chega a ficar mais leve com o motor da BMW. O motor da Lamborghini. Eu pensei em fazer isso, Fernando. Vou com o motor original. Porque a gente é raiz, o Otávio ele gosta dessas coisas. É. Não, trolando esse carro aqui é pra correr, tá ligado? Ele fica trolando a gente. Na S1 provavelmente eu usaria um motor do Huracan. Errei na curva, putz grilo. Mas na A. Também. Na A você botou o Huracan? Ah não, teu pai não tá usando o M8. Eu coloquei o motor de Huracan. Ó, lift. É, acho que... Eu ia colocar o motor do Huracan, mas eu pensei em testar o motor original. Não é ruim não, cara. É pesado, né? 2000 kg. É pesadão. É, a última volta eu fiz 1,12 errando ainda, indo no muro. É. A minha melhor foi 1,15. Nossa, teu pai tá enferrujado, hein? A minha melhor qual? Deixa eu ver. A minha foi a última, com um erro bizarro. Ó, 1,12.1. Ah, 1,8 os gringos na frente? É. Que isso? Não. Voltamos agora para a alegria de todos. E o teu pai vai pular de alegria no Chihuahua, nosso querido circuito aqui. Circuito mais... O carro que não vira não tem nem velocidade, né? O melhor circuito do jogo, né? O melhor circuito do jogo, pra todo mundo ficar feliz. Tu é maluco, é? Todo mundo ficar alegre. Pela primeira vez a gente tá gravando aqui de noite, quase 10 horas da noite, eu já tô morrendo de sono. Eu vou passar um rage aqui de noite já, na hora de dormir. Vambora. Vambora que começou a corrida. Eu tirei as batidas, tá? Igual a última corrida. Só pra... A galera já sabia que tá sem batida. Que pena, né, Wash? Oi! Ninguém vai poder jogar o amiguinho no muro. Oi! Né, Wash? Oi, tamo gravando. O Wash tá apanhando hoje.
É, porque tá sem batida. Ó, o Vinícius já tá lá em primeiro, o Otávio já tá em segundo. Pô, esse jogo tá trapaceando pro Vinícius, ele só larga na minha frente, ou em primeiro. É verdade. É, caralho. Caralho, não vira. Nem cara. Pois então. Começar a fazer a curva no freio de mão. Né? Ah, lagou. Ah, sacanagem. Ah, bati na mureta. Ah. Não dá pra acompanhar os dois não, caraca, eu vou no muro se eu tentar acompanhar eles. Não consegue, né? Impressionante. Cadê o traçado rivais? Cadê o traçado rivais? Nessa pista não tem, né? Não, já tô fazendo. Eu tô vendo. Vem cá, Vinícius. Olá. Não dá não, olha lá. Só tô olhando de longe só. Ah, perdi o checkpoint. Ih, errei totalmente na curva agora. Perdi. É, Otávio, você fala que o peso faz diferença, mas aqui faz. Ih, meu controle desconectou. Eu vi. Oh, legal. Oh. E agora não quer conectar. Maravilha. Oh, que maravilha. Eu vi você indo no muro. É, eu nem sei onde eu tô, porque até agora tá desconectado o controle. Nossa. Seu controle vai jogar no Vasco. Aê, consegui. Voltei. Ó. Agora eu tô numa boa posição, hein? Agora sim. Tá ótimo. Agora sim. O controle foi jogar no Vasco, terça-feira, eu fui jogar no Vasco. Vai, teu pai desconecta o controle também, meu pai. Sai, sai. Não. Jogando no Vasco. É, o meu tá no fio, do teu pai tá na bateria lá. Lá não desconecta, não. Desconecta o seu, caverna. Ai, ai, ai. Errei a massa. Velho, traseiro escapou no meio da curva, Deus. Mano, não deu nem pra continuar olhando lá o traçado do rivais lá. Ah, mano, sacanagem. É, fazer melhor volta também, sacanagem, mas... É. Pô, não vou conseguir terminar a corrida, sacanagem. Vai iniciar de novo. É por isso que eu não gosto de jogar na borboleta, porque sempre erra a marcha reduzida. Essa corrida foi um pouco pior, sinceramente. Mas tá bom, meu carro. É nóis, carro pra curva. Ah, mentira, esse já me passou. Ai, mano. Joguei pra parede. 3, 2, 1, não consegui terminar. Não consegui terminar. Mano, os grifes eram 56, cara. Que isso? Eu fiz 59, mas também uma volta não contou, né? Só a minha primeira volta que eu completei, pô. A segunda volta... 59,4. A primeira volta. A primeira volta eu fiz 59,4. A segunda foi a que eu fiquei com o controle desconectado. A terceira eu não consegui terminar. Grande bosta! E com essa terrível decepção a gente encerra esse vídeo por aqui. Não esqueça de deixar o seu like. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives. Lembrando sempre que o link do nosso servidor do Discord está na descrição do vídeo. É por lá que a gente joga, é por lá que a gente grava. E o link do nosso grupo do Facebook também está na descrição do vídeo. Valeu! Então eu fui!